Os anos se passaram e o Lobo Scott percebeu que a sua vingança contra o grande líder não seria possível se ele estivesse sozinho. E com isso ele teve uma grande ideia. Ele decidiu montar a sua própria alcateia, pois o grande líder tinha uma alcateia gigantesca ao seu lado. E com isso ele decidiu montar sua própria, que poderia acabar com o grande líder. E assim, ele encontraria o seu grande amor e nada mais ia impedir deles ficarem juntos. Confira o vídeo, mas antes se inscreva e deixa o like. É, finalmente, depois de tanto tempo treinando, ficando cada vez mais forte, pode-se dizer se tornando o mais forte de todos. Então, acho que finalmente eu sou digno de enfrentar o Alpha. Mas, né, não vai ser tão fácil assim, pois ele não está sozinho. Ele tem uma cadeia gigante. Eu acho que chegou a hora de eu me tornar também um alfa e ter minha própria alcateia. Reuni os melhores lobos, os mais fortes. Mas, pelo menos é o que estão dizendo, né? Mas mal sabem eles que eles aguardam um teste de força, resistência. E só os melhores vão sobreviver. Porque dizer que é forte é uma coisa, mas realmente se tornar um é o que vamos ver. Dentro desse castelo tem os que se dizem, os que se denominam os mais fortes. Mas no dia de hoje vamos testar um por um em uma batalha um contra um, onde apenas os mais poderosos ficam de pé. De hoje, todos vocês se reuniram aqui querendo provar que é o mais forte, que são dignos de estar ao meu lado, mas suas palavras não valem de nada para mim. Então eu vou ter que fazer um teste com cada um de vocês para eu realmente ter uma base do quão fortes vocês são. Então só os melhores estarão ao meu lado. Para derrotar a alcateia mais forte, eu preciso dos guerreiros mais fortes. Então, por agora, eu só quero dois nesse meio. Os outros fiquem lá em cima e assistam essa batalha. E que sirva de lição, que os melhores sobrevivam. Essa batalha acabou. Parece que já temos nosso primeiro membro da alcateia. Parabéns. Agora fique aqui do lado e assista comigo as próximas batalhas. E quem será seus companheiros nessa alcateia? Então, parece que já temos o segundo membro da alcateia. Parabéns, você se mostrou é verdadeiramente forte. Se querer uma batalha depois, só chamar. Eis aqui
o terceiro membro dessa alcateia. Sua batalha foi esplêndida. Que os próximos se espelhem em você. E que eu espero que sejam tão fortes quanto você. Também quero brincar com você depois. Uma batalhazinha amistosa. Se você querer, né? Vai que eu posso te dar até um cargo maior dentro dessa alcateia. Se você me fizer suar. Finalmente temos o último membro da nossa alcateia. Com todos vocês, finalmente eu terei o poder suficiente para destroçar toda a alcateia do Deukelion e recuperar a minha amada. Já que vocês fizeram todos esses testes, já tem na cabeça qual é a minha força. Então acho que vocês não pretendem me desafiar, né? Mas se quiser, quando vocês estiverem totalmente recuperados dessas batalhas, pode vir. Eu vou dar um jeito em cada um de vocês. Se quiser, vem todo mundo junto, eu me garanto. Senão, eu não estaria aqui considerando o alfa de vocês. Se eu não tivesse poder pra aguentar, encarar todos vocês em uma batalha. Então, você como último, se junte a nós e vamos vencer a que se diz a alcateia mais forte. A alcateia do Deukelion. Que por enquanto, né, eles podem ter esse título. Porque eles ainda não sabem o nosso nível de força. Bom, depois de todos estarem descansados, a gente vai estar nos preparando para a invasão à alcateia do Deukelion. Eu não sei ainda ao certo como a gente vai fazer, mas se preparem. Se você querer despedir de alguém, despeça. Porque não temos a certeza se voltaremos vivos. Mas vamos morrer tentando. Se queremos provar que nossa alcateia é mais forte que todas, nós temos que lutar com a atual mais forte de todas. Eu conto com cada um de vocês. Vocês me provaram a força, me provaram a dedicação e me provaram o caráter de cada um. Então eu confio minha vida a cada um de vocês. Vamos nessa batalha como uma alcateia. Então todos nós somos um só. Seremos capazes de derrotá-los. Eu não posso garantir a vitória a nenhum de vocês, mas será uma grande batalha para cada um. E qualquer um que for derrotado em batalha terá o direito de ir para Valhalla, onde só os maiores guerreiros são capazes de entrar. Quer saber o que vai acontecer no terceiro episódio? Então se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. É só clicar no botãozinho vermelho e ativar o sininho para você não perder. Também me siga no Instagram, beleza? Rodrigo Reisificho. E respondo todo mundo lá, cara. Todo mundo que me chama no Instagram, eu respondo. Então valeu, falou e fui! Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I